Olá, olá, galerinha do meu coração, tudo bem com vocês? A paz de Jesus e o amor de Maria a cada um de vocês. Tô aqui na Casa da Roça, gente, gravando outro diário de construção aqui da nossa casa. E hoje vocês vão ver o progresso. A gente começou a fazer o reboque das paredes, parte elétrica e tem várias outras coisinhas que vocês vão ver ao longo desse vídeo, ok? É uma vitória para a gente está muito feliz de ter a nossa casa própria, de finalmente conseguir sair do aluguel. Espero que vocês fiquem felizes também por nós, tá bom? Deixa aqui nos comentários o que você está achando dos nossos vídeos. Não esquece do nosso like, de curtir, de compartilhar esses vídeos nas suas redes sociais para ajudar a gente, tá bom? Pega aquele videozinho preferido e compartilha aí para a comadre, para os vizinhos, para o seu grupo de família, ok? Bora lá então! Bom, pessoal, fazendo o reboque do lado de fora, a parte da frente da casa já tá pronta na parte de baixo. Ó, cheio de amora. Olha que delícia. Balançando aqui, deixa eu pegar aqui para vocês verem. Ó. Aí a parte da frente, na parte de baixo já foi, ó. Aqui vai ficar tijolinho à vista mesmo. Aí passando aqui a nossa calçadinha, calçadinha que nós fizemos, eu e o Lê. Agora já pegou essa parte da lateral aqui para rebocar, ó. Então a parte de baixo praticamente já acabou. Falta a parte de cima. Aí deixa eu ir nos fundos agora. Tá começando os fundos, ó. Começando a chapiscar para vir com o reboque. Agora vamos lá dentro que eu vou mostrar a parte elétrica para vocês. Ó, toda a parte elétrica já foi feita. Nós já temos energia. É só colocar as caixinhas para dentro agora, mas por enquanto nós não vamos fazer, porque nós vamos pintar ainda, né? Para depois pôr a caixinha. E ainda falta pôr gesso no teto. Formando o jardinzinho ali atrás, ó. Pitiquinho dormindo aqui na sombra, tá bem fresquinho aqui. Oi, Pitico! Dá um sorrisinho pro pessoal de casa. A mãezinha. Tá com um tumor enorme aqui, gente. Ela da casa do lado aqui dos vizinhos, mas ninguém cuida. É a gente que cuida na medida do possível. Grandão dormindo. Ainda tem mais dois. Leandro catando tijolo. Ainda tem o Skip, que é um pastor alemão, filhote, que tá com a doença do carrapato. Ó, tudo com elétrica. Aqui ainda tá minhas plantas. Olha que linda, gente. Minha amarílis abriu. Ó, que coisa mais linda. Quer ver? Eu vou mostrar outra para vocês. E tem o Peteca, que é um pitbull, também bem debilitado. A gente tá dando, ó, o remédio da doença do carrapato. E vamos trazer também fígado, pé de galinha para dar para eles, para ver se dá uma levantada neles, que estão bem anêmico. Aqui ficou o quadro de energia, ó. Tá vendo? Tudo prontinho já, com a graça do bom Deus. E a próxima vez que eu voltar aqui, vou mostrar colocando o gesso no teto para vocês, tá? Gente, olha como que Deus é perfeito, né? Olha esse vaso de planta. Aí eu vim molhar aqui. Olha o que que eu encontrei. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis novas vidinhas aqui. Eu nem vou mexer muito, porque senão os passarinhos não vão voltar. Oi, Curico!
Fala oi, pessoal. Fala, Ju, petequinha, tudo sujo de terra, porque eu sou da roça. Esse daqui é nosso vizinho, Peteca. Ele é da casa daqui do lado. E olha só. Olha a minha calça. Olha só. Fala aí, eu sou o Skip. Eu sou o Skipzinho. Tudo amiguinho, tá, Kikinha? Tudo amiguinho, né, amores? Pitiquinho dormindo ali. Deixa nos comentários o que você achou do meu vaso. Ó, gente, nossa muda de uva. Dois pés, né? Já plantei algumas coisas aqui, algumas plantas, ó. Essas são rasteirinhas, Maria Sem Vergonha, trepadeira, tá a coisa mais lindinha do mundo, ó. Nós deixamos aquele buraquinho ali, gente, vou mostrar pra vocês o que que é. Umas abelhas fizeram colmeia aqui, ó. Tá vendo, ó? Eu fiquei com muita dó de rebocar. Elas já têm mel lá. E aquelas abelhinhas que dá um mel bem docinho. Ela é uma abelhinha bem miudinha, não sei o nome. Mas ela não tem ferrão. E eu achei uma judiação. Então a gente vai fazer uma casinha de madeira. Vou gravar pra vocês, tá? E a gente vai colocar ali pra elas entrarem e saírem da casinha. Pra ficar protegidas. E a gente vai ter mel. E aqui, gente, ó. Começou a rebocar lá em cima, daqui pra cá, ó. Tá vendo, ó? Nosso terreno. Quer ver? Eu vou virar agora pra mostrar de longe pra vocês como que tá ficando legal. Essa parte aqui é a primeira parte da casa que já acabou. Tanto o andar de baixo quanto do andar de cima, ó. Então é isso, pessoal. Quando a gente tiver mais progresso, eu volto com um novo vídeo para vocês acompanharem aqui nosso diário de construção, tá bom?